vai dizer ao mundo quanto eu te amei. Na condição tu me tratava como um rei. Estou agarrado, estou longe desse mundão. E você me abandona, me deixa na solidão. Mas tá tranquila, a liberdade vai chegar. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Quando a alvará chegar e eu sair daqui, eu não vou me desfazer dos que desfizeram de mim. Eu vou te mostrar que eu sou desigual aos que me abandonaram lá. Os irmãos de verdade agora eu vou selecionar. Todo dia eu sonho que a liberdade chegou e que sempre estou encontrando o amigo que na visita falou: não desanima não, quando tu for liberto eu vou te buscar no portão. Te dar aquele abraço que não dou maior tempão. Vai dentro da cadeia e eu te aguardando aqui fora. Mais vale o valor de um amigo que de uma mulher que abandona. Não desanima não, quando tu for liberto eu vou te buscar no portão. Te dar aquele abraço que não dou maior tempão. Vai dentro da cadeia e eu te aguardando aqui fora. Mais vale o valor de um amigo que de uma mulher que abandona. Por isso eu digo vai, mas vai dizer ao mundo quanto eu te amei. Na condição tu me tratava como um rei. Felizmente fiquei longe do mundão e você me abandonou, me deixando na solidão. Graças a Deus meu alvará hoje chegou. Eu vou encontrar o amigo que sempre me deu valor, que nas visitas dava conselhos de irmão. Olha só, escuta aqui parceiro, desanima não. Não desanima não, quando tu for liberto eu vou te buscar no portão. Te dar aquele abraço que não dou maior tempão. Sai dentro da cadeia, eu te aguardando aqui fora. Mais vale o valor de um amigo que de uma mulher que abandona. Não desanima não, quando tu for liberto eu vou te buscar no portão. Te dar aquele abraço que não dou maior tempão. Sai dentro da cadeia, eu te aguardando aqui fora. Mais vale o valor de um amigo que de uma mulher que abandona. Acesse pancadãohits.com. Nós temos a fórmula do sucesso.